Eu quero trocar a ansiedade de tentar viver cada dia como se fosse o último pela tranquilidade de viver só por hoje. Viver só por hoje me faz parar de desperdiçar o tempo de um sorriso, me perguntando quando a felicidade vai chegar. Viver só por hoje e não adiar a oportunidade que cada dia nos dá. Vivendo só por hoje, sem desespero, cada dia não é o último, é o primeiro. Quando a gente quer falar que uma pessoa é especial, mas fica à espera da data ideal, é como se, para viver o presente, precisasse esperar o Natal. A saudade não morre de velha, mas se mata num dia, hoje. Não quero ter que descobrir uma doença rara para só então me curar da monotonia. Só por hoje vou tomar uma atitude, me tornar uma pessoa melhor, seja lá o que isso signifique. Me livrar do peso de anos, admitindo um erro, problema, pedindo desculpas, pedindo ajuda ou ajudando a mim mesmo. Trocando a mania de dizer sim sem vontade pela sinceridade. Quem vive à espera de um final feliz, adia a felicidade que sempre quis. E agora é assim, ser feliz e fim. Essa consciência nos traz de volta para casa, porque às vezes é a urgência que nos consome e nos atrasa. Já temi correr o risco de morrer de velho sem ter vivido bastante, mas entendi que a vida não é depois e nem foi antes. A vida não dura para sempre, é durante. Quem tem apenas um instante para mudar uma vida inteira já tem tempo bastante. É preciso dizer chega para chegar ao dia de hoje, deixando a cada passo o passado, pois quem passa a vida planejando não tem tempo para viver os planos. A gente só precisa lembrar disso agora e não esquecer amanhã. Vamos viver só por hoje, para que não seja por muitos anos. De Alan Dias Castro, só por hoje.